Ser pai é estar presente, é estar junto do filho mesmo quando você está longe dele, estar ao lado dele mesmo quando ele não sabe. A experiência da paternidade para mim foi enriquecedora e transformadora. Acho que eu passei a enxergar o mundo de uma maneira diferente depois que fui pai. Eu adoro ser pai, é um sentimento único, maravilhoso, inexplicável. Nenhuma ideia vale uma vida quando não houver esperança, quando não restar nem ilusão, ainda de haver esperança. Boa noite, eu sou o Bento Melo. Eu sou o João Belotto. E eu sou o José Brito. A gente está aqui hoje para curtir com vocês essa live muito especial. E para já dar início aos Dias dos Pais, né, as comemorações. É isso, com vocês, Titãs! Titãs. Uhul. Câncer, pneumonia, raiva, rubéola, tuberculose, anemia, rancor, cisticercose, cachumba, difteria, encefalite, faringite, gripe, leucemia, e o pulso ainda pulsa. Hepatite, escarlatina, estupidez, paralisia, toxoplasmose, sarampo, esquizofrenia, úlcera, trombose, coqueluche, hipocondria, sífilis, ciúmes, asma, cleptomania. E o corpo ainda é pouco. E o corpo ainda é pouco. Assim, reumatismo, raquitismo, cistite, disritmia, hérnia, pediculose, tétano, hipocrisia, brucelose, febre tifoide, arteriosclerose, miopia, catapora, culpa, cárie, queimbra, lepra, afasia. E o pulso ainda pulsa. E o corpo ainda é pouco. Ainda pulsa. Ainda é pouco.
muito. Boa noite. Boa noite. E aí, Tony? Boa noite. A gente vai, depois dessa música, a gente vai tocar uma música aqui que na última live eu já dediquei aos profissionais da área de saúde e vou voltar a fazer isso aqui porque eu acho que é muito importante o trabalho que eles têm feito, arriscando a saúde, às vezes até a própria vida, em prol de todos nós. Então, para vocês, enquanto houver sol. Quando não houver saída, quando não houver mais solução, ainda de haver saída, tenho uma ideia, vale uma vida. Quando não houver esperança, quando não restar nem ilusão, ainda de haver esperança de nós, algo de uma criança. Enquanto houver sol, enquanto houver sol, ainda haverá. Enquanto houver sol, enquanto houver sol. Quando não houver caminho, sem amor, sem direção, a sós ninguém está sozinho. É caminhando que se faz o caminho. Quando não houver desejo, quando não restar nem mesmo dor, ainda há de haver desejo. Cada um de nós aonde Deus colocou. Muito legal. Bonito você dedicar, Brito, para os profissionais de saúde essa música, e ela é, eu vejo ela muito cantada assim em redes sociais, às vezes você vê uma pessoa saindo do hospital, as pessoas cantando essa música, é muito importante isso nesse momento tão difícil que a gente está vivendo, e apesar da angústia que todos estamos sentindo, eu tenho que dizer que a gente está muito feliz de estar aqui, porque a gente está com uma saudade danada de tocar junto. É muito bom estar dividindo isso com vocês hoje, num teatro aqui, o Teatro Bradesco. A gente está em casa, assim, casa. Parece que dá uma impressão que a gente está que fazendo, tem gente aqui sentada, então... Eu estou olhando aqui direto, assim, está meio escurinho ali. Então, a gente está aqui também já comemorando, como disse o filho do Brito, iniciando aqui a comemoração do Dia dos Pais. Então, eu vou tocar uma música aqui agora, uma música de amor, que eu quero dedicar... A mãe dos meus dois filhos, né, que está assistindo a gente aqui com o coração bastante caloroso.
Isso que acontece com a gente acontece sempre com qualquer casal. Isso ataca de repente, não respeita a cor, credo ou classe social. Isso, isso. Parecia que não ia acontecer com a gente. Nosso amor era tão firme, forte e diferente. Não vá dizer que eu não avisei você. Olha o que vai fazer, não vá dizer. Oh, não vá dizer que eu não avisei você. Olha o que vai fazer, não vá dizer. Oh! Não adianta mesmo reclamar. Acreditar que basta apenas se deixar levar. Isso que atrapalha nossos planos, derrubou um muro e invadiu nosso quintal. Isso, passam-se os anos, sempre foi assim e será sempre igual. Isso, isso. Parecia que não ia acontecer com a gente. Nosso amor era tão firme, forte e diferente. Não vá dizer que eu não avisei você. Olha o que vai fazer, não vá dizer. Não vá dizer que eu não avisei você. Olha o que vai fazer, não vá dizer. Tony. Legal. E aí, Mário? Beto Lee. Bom dizer que e aqui aí? Estão... Salve, Branco. Certo? Nessa live a gente incluiu, né, os nossos filhos, mas Beto e Mário também são pais. Então, todos nós aqui já temos, já, enfim... Uma prole grande por aí, né? Espalhada. Então, é isso. Eu estava vendo aqui os garotos aqui no palco e lembrei de uma música que eu fiz muito jovem, talvez até mais jovem do que eles, que é uma música do início da nossa carreira, que eu já havia feito antes da gente formar a banda e que a gente vai tocar agora numa versão em espanhol. E também é uma música muito especial e eu acho que é uma parceria minha póstuma com Torquato Neto, que é um grande poeta, que foi, enfim, letrista de canções incríveis, feitas junto com os Tropicalistas, e um poeta incrível. E o refrão dessa música diz assim: só quero saber do que pode dar certo, bem apropriado para os dias que a gente vive. Então, para vocês, Go Back, só que em espanhol. Vayamos al cine, aunque reclames, aunque ese amor no camine, aunque eran planes y hoy yo lo siento, si casi nada quedó, solo un cuento. Fue nuestra historia de amor y no te voy a decir si fue lo mejor. Pues solo quiero saber que pueda cierto, no tengo tiempo a perder, solo quiero saber lo que pueda cierto, no tengo tiempo a perder, solo quiero saber lo que pueda cierto, no tengo tiempo a perder, solo quiero saber lo que pueda cierto, no tengo tiempo a perder.
reclames. Aunque eran planes, y hoy yo lo siento. Si casi nada quedó, solo un cuento. Bueno, esta historia de amor, y no te voy a decir si fue lo mejor. Pues give it up, little darling, give it up. Come on, come on, come on, come on and give it up. Little darling, give it up. Come on, come on, come on. Ya no se encantará en mis ojos, en tus ojos ya no se endulzará junto a ti mi dolor. Pero hacia donde vayas llevaré tu mirada, y hacia donde camines llevarás mi dolor. Fui tuyo, fuiste mía, ¿qué más? Juntos hicimos un recodo en la ruta donde el amor pasó. Fui tuyo, fuiste mía. Será del que te ame, del que corte tu huerto, lo que he sembrado yo, yo. Me voy, estoy triste, pero siempre estoy triste. Vengo desde tus brazos, no sé hacia dónde voy. Desde tu corazón me dice adiós un niño, y yo le digo adiós. Solo quiero saber lo que pueda ser. No tengo tiempo a perder. Solo quiero saber lo que pueda ser. No tengo tiempo a perder. Solo quiero saber lo que pueda ser. No tengo tiempo a perder. Solo quiero saber lo que pueda ser. Muito bom. Cara, o Brito fez essa música tão jovem, e eu me lembro quando eu conheci o Sérgio Brito, ele tocou essa música no violão na casa de um amigo nosso, e eu fiquei impressionado com essa canção, com o que ela diz e com a simplicidade que o Brito musicou esse poema. Fiquei impressionado e adoro essa música, uma das que eu mais gosto do repertório dos Titãs em todos os tempos, eu sempre falo isso. E de lá pra cá a gente nunca mais se separou, né, Brito? É, e eu sempre falo que vocês também fizeram canções muito jovens, que também ficaram no nosso repertório, né? Resistiram aos anos, há quase 40 anos, né? Uma delas é o primeiro single que a gente lançou, que é o Sonífera Ilha. Incrível. Que a gente vai tocar agora, né? Que vocês fizeram também Garotos, né? A gente era muito novo, e eu lembro, né, Branco, que a gente estava numa loja, né, de umas amigas nossas, a Caos Brasílias, que fazia umas roupas que a gente usava naquele tempo, e a gente ficava ali, não tinha muito o que fazer de tarde. Estávamos todos ali, né, eu, você, o Marcelo, tinha o Ciro, que compor, fazer música, né, era nossa... Aí a gente subiu ali num mezanino com os violõezinhos e começamos a fazer essa música, mas essa música a gente tinha uma intenção com ela, né, Branco, você lembra? Lembro, sim, a gente queria fazer essa música, a gente queria... fazer ela para um compositor e cantor que estava arrebatando as multidões nessa época, nos festivais. Me lembro de uma cena, ele cantando com um vozeirão no Maracanãzinho, e a gente falou, vamos fazer uma música para o Gessé. E era o cantor Gessé, assim, a gente estava impressionado com aquela... Ele movimentava aquele Maracanãzinho gigantesco, cheio de gente cantando. Vamos fazer uma música que o Gessé pudesse gravar e ser um grande sucesso. E aí a gente acabou fazendo Sonífera Ilha. E, na verdade, na real, a gente nem conheceu o Gessé. E logo depois a gente gravou a música, né? É, mas aí conseguimos nós mesmos, né, arrebatar as multidões com ela, né, Branco? Foi, vamos fazer essa música, vamos lembrar. E vamos lembrar também, essa música foi uma parceria, assim, né, tem o Marcelo, tem o Ciro e tem o Barmaque, que são... autores com a gente, fizemos essa música em 5 compositores. É, em homenagem ao Ciro e o Marcelo, que já nos deixaram, né? É, fica aqui essa homenagem a eles, que são pais também, e para os filhos deles que estão vivos assistindo a gente e continuam levando essas lembranças tão queridas desses dois grandes amigos. Mas viver assim ao seu ladinho, por
isso colo meu ouvido no radinho de pilha pra te sintonizar sozinha numa ilha, sonífera ilha. Descansa meus olhos, sossega minha boca, me enche de luz, sonífera ilha. Descansa meus olhos, sossega minha boca, me enche de luz. Não posso mais viver assim ao seu ladinho, por isso colo meu ouvido no radinho de pilha pra te sintonizar sozinha numa ilha, sonífera ilha. Descansa meus olhos, sossega minha boca, me enche de luz, sonífera ilha. Descansa meus olhos, sossega minha boca, me enche de luz, sonífera ilha. Descansa meus olhos, sossega minha boca, me enche de luz, sonífera ilha. Descansa meus olhos, sossega minha boca. Boa. Que legal, hein? Legal no nosso show, no trio acústico, que a gente... Os primeiros shows a gente fazia essa música sem o Mário e o Beto, né? É. E agora, nessa live, a gente tá... Nas lives a gente resolveu fazer com eles, né? Que acho que... E é bacana, né? Fazer com a bateria também, dar uma... E com o violão do Beto, dá uma segurança. E nas lives, aliás, nas lives e nos shows que a gente fazia, a gente tinha um pequeno momento, cada um tocava uma música sozinho, né? Ou uma ou duas, no show do trio acústico. Hoje a gente vai fazer uma só, e eu vou aqui fazer um pouco como eu diria, uma música que eu vou cantar daqui a pouco, não agora, que diz assim, devia ter arriscado mais e até errado mais, porque eu vou tocar com uma música lá do B. Eu tenho falado bastante com os fãs das redes sociais sobre os nossos lados Bs, né? Acho que a gente tem muitos lados Bs bacanas que as pessoas gostam e que são relevantes, são músicas boas que não são tão conhecidas. Então, eu sinto que existe uma solicitação para que a gente toque mais essas canções e não deixe elas esquecidas, né? A gente até chegou a cogitar em fazer um projeto num futuro próximo, com lados Bs, um show, algo assim, não é? A gente comentou isso. É. E eu agora vou fazer um lado B. Você vai lançar já esse projeto em plena pandemia. Vou lançar esse projeto aqui, espero que não seja um fiasco e que eu leve a música até o final. É uma música que se chama Anjo Exterminador, uma música apocalíptica, que está naquele disco MTV ao vivo que a gente fez, né? Só lá. Só existe essa versão ao vivo lá. É uma música que eu gosto muito. E que, com certeza, é um lado B clássico dos Titãs, que diz assim. Hoje o ar vai nos faltar. Vão passar, hoje a terra vai se abrir, hoje o mar vai recuar e te engolir, hoje em nome de uma só verdade, vão riscar.
riscar de fogo o breu do céu. Hoje em nome de uma só vontade, vão cuspir no azul do céu. Hoje o sol vai despencar, hoje as ruas vão parar. O teu beijo me trair. Hoje os prédios vão rachar e cair. Hoje um cruzador americano vai parar no mar do arpoador. Vai descer um gladiador romano de um disco voador. Em nome de um Deus que não é o seu, em nome de um Deus que não é o meu, em nome de um Deus que não é o seu, em nome de um Deus que não é o meu. Só verdade, vão riscar de fogo o breu do céu. Hoje em nome de uma só vontade, vão cuspir no azul do céu. Em nome da liberdade, em nome da liberdade, em nome da liberdade, em nome da liberdade. De paraquedas, filmes, drogas e tanques de guerra. Sete pragas para a nova era, 10 minutos para o fim da terra. Vão mandar um projétil humano, vão levar o Cristo Redentor. Vão pedir a bênção ao Vaticano, vão mandar um anjo exterminador. Boa. Nossa, muito legal. É uma música muito atual, né, cara? Nesses tempos de crise, de radicalização, né? Às vezes de guerras em nome da religião, tudo isso, né? Pô, demais. Esse lado B. Negócio de hoje em nome de uma só verdade, né? Eu gosto muito dela. Acho que ela ficou ali esquecida, assim como várias outras, né? Existem várias músicas muito bacanas. Estou lembrando de uma que é Ser Estranho. Tem muitas músicas bacanas. Ou aquela, a Canção da Vingança, da ópera rock, sim, que o Tony canta e compôs recentemente, que são grandes canções, né? E que, quem sabe, num futuro próximo a gente não faz um... Fica aí a ideia, né? Um projeto bacana com ela. Depois da pandemia tudo vai ser diferente, a gente já chama o antigo e recicla. E tem muitas músicas, né? Muitas. E a gente tinha esse projeto também de se encontrar e colocar, fazer, ensaiar, porque essas músicas precisam ensaiar também, porque juntos, né? Nossa, nem lembro como toca. A gente tem que tocar junto. Nem quem fez lembra. Com essa pandemia, a gente não está se encontrando. A gente está se encontrando pela internet, fazendo até algumas coisas, tocando juntos pela internet. Então, hoje, realmente, aqui é muito especial estar nesse teatro. Muito bacana, hein? Teatro lindo, né? Lindo. Obrigado pelo convite aqui. E eu tô sentindo como se o teatro estivesse cheio de gente. Também. E, aliás, hoje é uma noite especial por tantos motivos, a gente comemorando o Dia dos Pais. Então eu quero chamar aqui ao palco, para apresentar a próxima música, um garoto muito legal. Ele vem representando a Nina e o Antônio, e ele é o meu filho, João Belotto. Opa! Fala, João. Chega aí, João. Tudo bem? Tudo bem. Boa noite. A música que eu vou apresentar aqui hoje é do cantor jamaicano Jimmy Cliff. Os Titãs gravaram uma versão no começo da carreira e depois outros artistas brasileiros regravaram essa música. É um momento marcante, foi em 97, no Acústico MTV, quando o próprio Jimmy Cliff veio e tocou a música com vocês, né? Naquele disco histórico.
E eu acho que ela passa uma mensagem importante, fala sobre resistência às opressões. É, nesse momento que a gente está vivendo, é importante se manter resistente. Então, agora em 2020, na voz do meu pai, com vocês, querem meu sangue. Iau! Muito obrigado, João. Boa, João. Vocês sabem que o João, ele falou desse momento histórico aí em 97, quando a gente gravou o Titãs Acústico MTV. Ele estava lá com 2 anos de idade. A gente até achou um vídeo outro dia lá em casa que a gente está tocando. Até o Liminha estava fazendo ali com a gente um dia no Teatro João Caetano. E o João está assim aqui no meu colo, aqui pequenininho vendo. É, eu não lembro direito, mas foi a partir dessa época do volume 2 do acústico que eu comecei a entender a banda melhor. Então, realmente foi um disco muito importante. E essa música com o Jimmy Cliff, também gosto muito. Então tá bom. Então, em sua homenagem, eu vou tocar aqui. Querem meu sangue. Dizem que guarda um bom lugar pra mim no céu, logo que eu for pro Beleléu. A minha vida só eu sei como guiar, pois ninguém vai me ouvir se eu chorar. Mas enquanto o sol puder arder, não vou querer meus olhos escurecer, pois se eles querem meu sangue, verão o meu sangue só no fim. Ha! E se eles querem meu corpo, só se eu estiver morto, só assim. Meus inimigos tentam sempre me ver mal, mas minha força é como o fogo do sol. Pois quando pensam que já estou vencido, é que meu ódio não conhece o perigo. So as sure as the sun will shine, I'm gonna get my share now, what's mine? The harder they come, the harder they fall, one and all. Ooh, the harder they come, the harder they fall, one and all. Ah. Yeah. Eu vou lutar pra ter as coisas que eu desejo. Não sei do medo, amor pra mim não tem preço. Serei mais livre quando não for mais que osso, do que vivendo com a corda no pescoço. So as sure as the sun will shine, I'm gonna get my share now, what's mine? The harder they come, the harder they fall, one and all. Ooh, the harder they come, the harder they fall, one and all. Ooh, the harder they come, the harder they fall, one and all. Ooh, the harder they come, the harder they fall, one and all. Rastafari! Valeu, João. Tua presença aqui me ilumina. Muito obrigado. Valeu, eu que agradeço aí. Boa, João. Boa, Tony. Obrigado. Legal, cara. Que orgulho, Tony. Legal. Ficou muito legal essa versão que você fez do Querem Meu Sangue, assim, híbrida, né? Em inglês e em português. Muito bacana. É, porque tem, o Nando Reis fez a versão toda em português que a gente gravou no primeiro disco. E como o João falou, quando a gente regravou no Acústico MTV com o Jimmy Cliff, quando ele cantava as partes, claro, dele, ele cantava em inglês, né? É. Então, aquilo dá uma onda legal, é uma música onda, muito legal, né? E foi incrível, né? Quando ele entrou, assim, me lembro no ensaio que a gente fez no João Caetano, no dia da gravação, quando ele começou a cantar, assim, é impressionante a voz. Ele tem uma voz cristalina, precisa. A voz que sai dali de dentro é... Ele é incrível. É uma loucura, assim. Ele e o Bob Marley, né, popularizaram o reggae no mundo com essa mensagem, né, de questionamento, de rebeldia. É uma grande inspiração. E o Jimmy Cliff adora o Brasil, né, ele tinha casa em Salvador. Ele é um dos nossos. E aí, eu... ia tocar, também pensei em tocar um lado B, mas... A toca?
Não, eu lembro de várias músicas que eu tenho vontade de tocar, assim. É, e vou fazer para uma próxima vez. Pensei em Dona Nenê, pensei em Babi Índio. São músicas que eu compus com o Ciro. Mas tem uma música que eu gosto muito. E a gente gravou e vai sair no próximo EP que a gente... Nós gravamos... São três EPs. Nós já lançamos dois, né? Do trio acústico. E no próximo vai ter uma versão dessa música aqui. Que é uma música que eu vou tocar... Que eu tenho feito nos shows desde o início desse trio acústico, numa versão totalmente diferente, porque é uma das músicas mais pesadas que eu já compus e que eu já cantei na história dos Titãs. E tenho saudades de cantar, porque eu gosto muito do peso que tem nessa música e do que ela diz e o que ela representa na nossa história e tudo mais. Mas como eu fiz uma versão muito radical e totalmente diferente, eu vou tocar aqui para vocês e vou dedicar ela aos nossos queridos e grandes fãs que estão sempre conosco nesses anos todos, estão acompanhando essa live agora. Então essa é para vocês, numa versão minimalista, totalmente diferente, levíssima. Vamos lá. Numa corda só, praticamente. Cabeça dinossauro, cabeça dinossauro, cabeça, cabeça, cabeça dinossauro. Pança de mamute, pança, pança, pança de mamute. Espírito de porco, espírito de porco. O rock numa corda só. Não, e é muito legal que essa parte final musical é tirado de música dos índios do Xingu, né? Um ritual para espantar os maus espíritos. Ela tem uma divisão totalmente diferente, né? Que não obedece aos nossos compassos tradicionais. Geralmente ela pega, a pessoa vai tentar tocar, não entende direito. Mostra grande criatividade e sabedoria dos índios. É uma música linda. Eu tinha pensado em fazer ela no baixo. Aliás, é um baixo novo que a gente está estreando. Mas eu acho que ela, assim, no violão, ela fica tão pequenininho o som e tão diferente do que ela é. E eu gosto de cantar essa música. No show eu conto uma longa história sobre ela, que não dá para fazer aqui. Não, daria. Mas você sabe que o que você estava falando é muito interessante, porque eu acho que uma boa canção, seja qual for, como Cabeça de Dinossauro, é uma canção inegável. Ela tem que funcionar bem do jeito mais simples. Essa é a minha visão. Eu sempre acho isso, sempre achei isso. Então, algo instrumental que sustente aquela música, o que está dizendo, a melodia. Se isso bater, como você acabou de fazer, é porque é bom. Não adianta você dourar a pílula, não adianta enfeitar, se isso não tiver substância. Então, eu acho que é bacana ouvir a música assim, crua, nua, sem nada, e notar que ela tem algo ali já interessante. Ela não... Óbvio que, como a gravação, acho sensacional tudo aquilo. Mas, assim, a substância está aí. E é incrível, né? Porque é uma felicidade o arranjo original dela, como a gente criou aquilo, aquela atmosfera do Cabeça de Dinossauro. Aquilo lá é um clássico, assim, para nós mesmos, assim. Claro, pô. Você lembra que a gente falou no camarim que a gente não ia falar muito nessa hora? Pois é. Vamos em frente, então. Vamos tocar aqui uma música que é um R&B, e é uma música também que, enfim, a gente resgatou
e regravou nesse formato de trio acústico. Foi a primeira que a gente regravou dessa maneira. Minto, a segunda, né? A primeira foi o Isso. Isso. A segunda foi o Porque Eu Sei Que é Amor, que é que a gente vai tocar agora, a música de amor, que eu acho linda e tem uma melodia bacana e um groove meio rhythm and blues. E o Branco estreando o baixolão dele aí, vamos lá. É o nosso... A gente tem uma parceria com a Crafter agora, que é muito bacana, os instrumentos novos e bem legais. Um, dois, três, quatro. Tá meio rápido. Achei que o Mário ia puxar. Sou eu? É. Boa. Vou começar a cantar, vocês vêm comigo, tá? Vamos. Porque eu sei que é amor. Eu não peço nada em troca. Porque eu sei que é amor. Eu não peço nenhuma prova, mesmo que você não esteja aqui. O amor está aqui agora. Mesmo que você tenha que partir, o amor não há de ir embora. Eu sei que é pra sempre, enquanto durar. Eu peço somente o que eu puder dar. Eu sei que é pra sempre, enquanto durar. Eu peço somente, somente o que eu puder dar. Aí em casa, segura assim pra gente. Me ajuda a cantar. Porque eu sei que é amor. Sei que cada palavra importa. Porque eu sei que é amor. Sei que só há uma resposta, mesmo sem porquê, eu te trago aqui. O amor está aqui comigo. Mesmo sem porquê, eu te levo assim. O amor está em mim, mais vivo. Eu sei que é pra sempre, enquanto durar. Eu peço somente eu puder dar. Eu sei que é pra sempre, enquanto durar. Eu peço somente, somente o que eu puder dar. Eu sei que é pra sempre, enquanto durar. Eu peço somente o que eu puder dar. Eu sei que é pra sempre, enquanto durar. Eu peço somente. Porque eu sei que é amor. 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 Chegou lá, andamento. Eu comecei rápido, boa. Mas daí eu entrei na vibe. Eu vi. Quis compensar, fiz até uns feelings no final. Aí, o baixo foi legal, hein? É, tô gostando desse baixolão, é um baixo acústico, né? Eu vou tocar agora, quero ver se eu vou me sair bem. É. Algo me diz que sim. Vamos lá? Thank you.
Meu pai não tinha educação, ainda me lembro, era um grande coração. Ganhava vida com muito suor, e mesmo assim não podia ser pior. Pouco dinheiro pra poder pagar todas as contas e despesas do lar. Mas Deus quis vê-lo no chão, com as mãos levantadas pro céu, implorando perdão. Chorei, meu pai disse boa sorte, a mão no meu ombro em seu leito de morte. Disse Marvin, agora é só você, e não vai adiantar, chorar vai me fazer sofrer. Três dias depois de morrer, meu pai, eu queria saber. Não botava nenhum pé na escola, mamãe lembrava disso a toda hora. Todo dia antes do sol sair, eu trabalhava sem me distrair. Às vezes acho que não vai dar pé, eu queria fugir, mas onde eu estiver, eu sei muito bem o que ele quis dizer. Meu pai, eu me lembro, não me deixe esquecer. Marvin, a vida é pra valer, eu fiz o meu melhor, e o seu destino eu sei de cor. E então um dia uma forte chuva veio, e acabou com o trabalho de um ano inteiro. E aos 13 anos de idade eu sentia todo o peso do mundo em minhas costas. Queria jogar, mas perdi a aposta. Trabalhava feito um burro nos campos, só via carne se roubasse um frango. Meu pai cuidava de toda a família, sem perceber seguia a mesma trilha. Toda noite a minha mãe orava, Deus era em nome da fome que eu roubava. 10 anos passaram, cresceram meus irmãos, e os anjos levaram minha mãe pelas mãos. Chorei, meu pai disse boa sorte, a mão no meu ombro em seu leito de morte. Marvin, agora é só você, e não vai adiantar, chorar vai me fazer sofrer. Marvin, a vida é pra valer, eu fiz o meu melhor, e o seu destino eu sei de cor. Isso aí. Legal. Pareceu rápido. Não, mas foi no embalo, assim, né? E aquele tempinho que você deu ali foi legal, né? É, e rola uma coisa legal ali. Ficou oficial. É. Foi bom isso. Gostei. A gente fica muito em casa, né? Então a gente sai assim, entra no teatro, vai começar a tocar. Às vezes tudo parece meio rápido, né? A coisa dos andamentos, né? Engraçado. Pareceu, né? Pareceu. Achei que a gente estava agora... É ansiedade, alegria de estar aqui, né? Tem uma certa euforia. Uma adrenalina. Assim. É, um certo, até uma certa tensãozinha, assim, se vai dar tudo certo, né? É. Pessoas estão aí olhando aqui, sentadas. Queria chamar aqui ao palco o meu filho primogênito, José Garrido de Brito Afonso, que está hoje representando também a minha caçulinha, Júlia. Então vem cá, filhote. Fala, Zé. Grande Zé, garoto. Então, a próxima música que os Titãs vão tocar é Epitáfio. E é uma música que é muito significativa para mim, porque meu pai sempre conta que ele começou a compor essa canção em 99, que foi o ano que eu nasci. Mais ou menos naquela época que eu estava começando a dar meus primeiros passos e tudo mais. E também depois, em 2001, quando a música foi lançada, eu também pude participar do clipe tocando bateria, que eu adorava. Era demais, ele tocava bateria, pirralhinho, a gente comprou um kit, era muito legal e tá no clipe. É, era uma bateriazinha assim pequena que eu lembro que eu estava tocando. Mas fora isso também, acho que é porque é uma música, por causa da letra dela e...
e do tema também, né? Uma música que fala sobre a vida e como eu cresci com essa música. Eu acho muito interessante poder ouvir ela em vários momentos diferentes e ter perspectivas diferentes da música. Mas um trecho da música que para mim é muito significativo é "O acaso vai me proteger enquanto andar distraído". Eu não sei se é porque eu sou muito distraído, alguma coisa assim, mas eu acho que é porque se você conseguir fazer as coisas que a música diz e sempre estar vivendo a vida ao máximo, da melhor maneira possível, o acaso vai sempre estar do seu lado e poder te trazer o melhor que der, né? Então, é, epitáfio aí com os mestres. Obrigado, filho. Legal, Zé. É, eu, o Zé, com certeza, é meu muso inspirador para essa canção. Eu já falei isso várias vezes, mas é, aquela situação da minha vida, com certeza, me levou a fazer essa música. Algo que a gente estava falando aqui, da importância do que... Como é o poder transformador que tem essa, essa coisa da paternidade, né? Acho que é, você começa a ver a vida de uma maneira diferente. É maior do que você. Então, enfim... É, e nós que somos pais sabemos bem disso. É incrível, meu. Como o Branco disse, uma, como é que é? Uma indescritível. É inexplicável. Inexplicável, um sentimento inexplicável. Legal, Zé. Bacana. Mas a gente vê esses garotos aí, né? É. Dá um calor no coração, né? Dá um calor no coração. Imagina as mães como é que estão, né? Nossa! Então, para vocês, epitáfio aqui. Devia ter amado mais, ter chorado mais, ter visto o sol nascer. Devia ter arriscado mais e até errado mais, ter feito o que eu queria fazer. Queria ter aceitado as pessoas como elas são. Cada um sabe a alegria e a dor que traz no coração. O acaso vai me proteger enquanto eu andar distraído. O acaso vai me proteger enquanto eu andar. Devia ter complicado menos, trabalhado menos, ter visto o sol se pôr. Devia ter me importado menos com problemas pequenos, ter morrido de amor. Queria ter aceitado a vida como ela é. A cada um cabe alegrias e a tristeza que vier. O acaso vai me proteger enquanto eu andar distraído. O acaso vai me proteger enquanto eu andar. O acaso vai me proteger enquanto eu andar distraído. O acaso vai me proteger enquanto eu andar. Segura assim pra mim, Zé, na palma da mão, assim, ó. O acaso vai. O acaso vai. Mais uma vez, o acaso vai me proteger enquanto eu andar distraído. O acaso vai me proteger enquanto eu andar. Devia ter complicado menos, trabalhado menos, ter visto o sol se pôr.
Muito legal. Pô, ótimo. Valeu, filho. Lindo, lindo. Demais. Legal, hein? Boa, Zé. Continua inspirando músicas como essa. Nossa. Obrigado. Continua com o show aí. Zé foi um dos responsáveis por essa bela canção. Fazer agora que é agora mesmo? Ah, uma versão aqui, também acústica, de uma música do nosso Oblask Blonde, onde a gente misturou o rock titânico com a música brasileira, a música nordestina. Então, para vocês, 32 Dentes. Vou dizer o que realmente penso. Eu nunca mais vou dizer o que realmente sinto. Eu juro, eu nunca mais vou dizer o que realmente penso. Eu nunca mais vou dizer o que realmente sinto. Eu juro por Deus, eu juro por Deus. Não confio em ninguém, não confio em ninguém. Não confio em ninguém com mais de 30. Não confio em ninguém com 32 dentes. 32 dentes. Meu pai um dia me falou pra que eu nunca mentisse, mas ele se esqueceu de dizer a verdade. Nunca mais vou dizer o que realmente penso. Nunca mais vou dizer o que realmente sinto. Eu juro, eu juro, eu nunca mais vou dizer o que realmente penso. Eu nunca mais vou dizer o que realmente sinto. Eu juro por Deus, eu juro por Deus. Não confio em ninguém, não confio em ninguém. Não confio em ninguém com mais de 30. Não confio em ninguém com 32 dentes. 32 dentes. Eu não sei fazer música, mas eu faço. Eu não sei cantar as músicas que faço, mas eu canto. Ninguém sabe nada. Ninguém sabe nada. Ninguém sabe nada. Ninguém sabe nada. Bom esse rock, hein? 32 dentes. Homem primata, capitalismo selvagem. Oh, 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 oh. Homem primata, capitalismo selvagem. Oh, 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 oh. Eu me perdi, vai! Todos nós. Até hoje em dia, o homem ainda faz o que o macaco fazia. Eu não trabalhava, eu não sabia. O homem criava e também destruía. Homem primata, capitalismo selvagem. Oh, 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 oh. Homem primata, capitalismo selvagem. Oh, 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 oh. Eu aprendi, a vida é um jogo. Cada um por si e Deus contra todos. Você vai morrer e não vai pro céu. É bom aprender, a vida é cruel. Diz homem primata, capitalismo selvagem. Oh, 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 oh. Homem primata, capitalismo selvagem. Oh, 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 oh. Eu me perdi na selva de pedra.
perdi, eu me perdi. É, é. Come with me. Desde os primórdios até hoje em dia, o homem ainda faz o que o macaco fazia. Eu não trabalhava, eu não sabia. O homem criava e também destruía. Homem primata, capitalismo selvagem. Oh, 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 oh. Homem primata, capitalismo selvagem. Oh, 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 oh. Eu aprendi, cada um por si. Você vai morrer e não vai pro céu. É bom aprender, a vida é cruel. Homem primata, capitalismo selvagem. Oh, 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 oh. Homem primata, capitalismo selvagem. Oh, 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 oh. Eu me perdi na selva de pedra. Eu me perdi, eu me perdi. Todos nós. Muito bom. Dá vontade de ouvir o público, né? A galera aqui. Eu tô ouvindo, eu tô ouvindo. A gente tá ouvindo, eu também, eu tô ouvindo aqui, tá ecoando na cabeça da gente. E aí, Branco, o que você manda agora? Cara, fizemos umas alterações na lista, né? Tá divertida essa. É, tem alguns improvisos, inclusive, mas vamos fazer. Aquela música que fala mais ou menos o seguinte. Ô, querida! Ô, querida! Televisão me deixou burro, muito burro demais. Agora todas as coisas que eu penso me parecem iguais. O sorvete me deixou gripado pelo resto da vida. E agora toda noite quando deito é boa noite, querida. Ô, querida, fala pra mãe que eu nunca li no livro que um espirro fosse um vírus sem cura. E vê se me entende pelo menos uma vez, criatura. Ô, Cride, fala pra mãe. A mãe diz pra eu fazer alguma coisa, mas eu não faço nada. A luz do sol me incomoda, então deixo a cortina fechada. É que a televisão me deixou burro, muito burro demais. E agora eu vivo dentro dessa jaula junto dos animais. Ô, Cride, fala pra mãe que tudo que a antena captar meu coração captura. E vê se me entende pelo menos uma vez, criatura. Ô, Cride, fala pra mãe. Fazer alguma coisa, mas eu não faço nada. A luz do sol me incomoda, então deixo a cortina fechada. É que a televisão me deixou burro, muito burro demais. E agora eu vivo dentro dessa jaula junto dos animais. O que deu? Fala pra mãe que tudo que a antena captar meu coração captura. Se me entende pelo menos
A gente conheceu o Crider. Pra quem não sabe, essa música é uma homenagem ao Ronald Golias e ao Carlos Bronco Dinossauro. E é um humorista. Que foi um dos maiores gênios do humor do mundo. É, quem não conhece, procure conhecer o Ronald Golias. E ele tinha um amigo de infância que era o Crider. O Euclider. O Euclides, né? O Euclides. E a gente. E eles eram de São Carlos. Isso. E nós fizemos um show em São Carlos e conhecemos. O Crider foi visitar a gente lá no camarim. Foi inesquecível. Foi inesquecível. Então, para quem não conhecia essa história, essa música foi uma homenagem ao Ronald Golias e ao Crider. Vamos de família? Vamos, hoje é o dia. Não sei se está acontecendo com vocês, mas tem uma coisa muito louca, né? Quando a gente fica sem tocar assim, mesmo que a gente tenha tocado essas músicas tantas vezes, tipo, o Mário estava chamando um, dois, e eu falei assim, como é que é mesmo esse começo? Ainda bem que vem, né? E o começo da próxima, ainda bem que a gente passou aqui de tarde, eu já não estava lembrando. É tudo diferente, a gente está acostumado a tocar toda semana juntos. E para vocês que estão aí em casa... a gente é uma banda de rock, uma banda que gosta da estrada, de estar em contato
direto com o público e viajando, né? Há quase 40 anos que essa é a nossa vida. Então, a gente está 5 meses em casa. É muito diferente você tocar em casa, cantar em casa, claro, né? O Brito fala uma coisa engraçada, que a voz parece que fica de pijama. Né? A voz fica de pijama, outras coisas ficam de pijama também. Mas você em casa, em geral, não toca essas músicas que... Eu não fico tocando epitáfio em casa, né? Ou família. Só eu toquei ontem, na verdade, para tentar lembrar. Mas, assim, você toca outras coisas. É. Então, sai um pouco da sua cabeça. Mas, graças a Deus, existe algo que se chama memória muscular. É, não, e é legal ter essa sensação de que, né? Parece que é uma música nova, uma música que a gente toca há tanto tempo. Dá um frisson bacana. Olha o Beto nasceu na estrada, como ele tá... À vontade, tá, né? Assim, né? Com uma saudade louca. Então, tava mesmo, assim, com muita saudade de todos da equipe, vocês. É, cara, nem me fala. Tá aqui no teatro, né? Pena que ele não tá lotado. Você falou um negócio muito louco também naquela última live, Branco, né? Não ter o aplauso, né? É. Depois de cada música, aquela troca de energia, né? Que é o aplauso também, que a gente devolve com a próxima música e volta o aplauso, aquela coisa toda. Mas eu tava com saudade de vê-los estar aqui presente. Todos nós, cara. Com vocês, cara. É legal, eu acho que o público também, as pessoas que estão em casa sabem que uma live é um pouco diferente mesmo do que é um show, né? Claro. Um show tem todo um... esse calor, né? O calor humano, essa troca. É, aqui, e aqui a gente tem fica outro um pouco, tipo de calor, né? Eu acho que a gente tem feito bem em falar bastante, em dizer coisas, em improvisar e abrir espaço para coisas fora do programado, porque eu acho que, de certa forma, isso enriquece esse tipo de coisa, de live e tal, senão seria uma coisa burocrática. Então, os fãs gostam, cara. Acho que sim, espero que sim. Sim, sim. E é legal a gente fazer essa live falando assim. Agora também seria legal a gente... Quem sabe uma próxima live a gente faz o nosso show elétrico também, para matar a saudade. Não só a nossa, como do público também, de ver aquela banda... Vamos sim. É, um pouco mais pesada. Nossa, minha voz já tá meio rouquinha agora. Dá essa próxima pro pessoal cantar lá de casa. É, vou pedir pro pessoal cantar em casa a próxima. Vamos lá? Olhei até ficar cansado de ver os meus olhos no espelho. Chorei por ter despedaçado as flores que estão no canteiro. Os punhos e os pulsos cortados e o resto do meu corpo inteiro. Há flores cobrindo o telhado embaixo do meu travesseiro. Há flores todos os lados, há flores em tudo que eu vejo. A dor vai curar essas lástimas, o soro tem gosto de lágrimas. As flores têm cheiro de morte, a dor vai fechar esses cortes. Flores, flores, as flores de plástico não morrem. Vocês, vem. Olhei até ficar cansado de ver os meus olhos no espelho. Chorei por ter despedaçado as flores que estão no canteiro. Os punhos e os pulsos cortados e o resto do meu corpo inteiro. Há flores cobrindo o telhado embaixo do meu travesseiro. Flores por todos os lados, há flores em tudo que eu vejo. A dor vai curar essas lástimas, o soro tem gosto de lágrimas. As flores têm cheiro de morte, a dor vai fechar esses cortes. Flores, flores, as flores de plástico não morrem. Flores, flores, as flores de plástico não morrem.
cara. Tá parecendo um show. Show ao vivo, porque vocês aumentaram os instrumentos. Eu não ouvi, nem ouvi minha voz nessa música. Vocês estão descendo a lenha. Não, é natural. Isso. É a mão, é a mão. Juro que não... Show vai chegando no final. Os volumes já estão no máximo desde o começo. Bom. Aliás, é muito legal só agradecer aqui o Teatro Bradesco por a oportunidade de a gente estar podendo tocar num teatro. É uma live, é... mas dentro de um teatro faz toda a diferença, né? É diferente. É diferente de estar... É legal fazer no estúdio também, né? A gente também vive muito em estúdio, estamos claro. Gravando. Tá, não, estávamos, mas, né? Tocar no teatro mas tá o teatro mais, é mais nossa casa, gente, né? Eu não sei. É. Como tem mais cara de show, né? Tem algo de bacana, assim, de estar no lugar que você habitualmente está tocando para as pessoas, né? E é muito legal estar nesse teatro e a gente tem uma parceria grande com a equipe toda desse teatro. A gente fez a ópera também no Teatro Opus, a gente fez Uma Noite no Teatro, que era um show também que muito importante na nossa história, assim, que a gente começou a desenvolver a ópera nesse show e abria uma parte acústica também no show. Então, essa coisa do teatro. Claro, as grandes arenas, os grandes eventos sempre presentes, mas o teatro, os teatros, tem uma coisa especial, assim. E a gente estava com saudade. Bom, mas agora, eu vou chamar agora aqui ao palco um convidado também muito especial. Um cara que é músico, tem uma banda de rock, Silks 66, e é o meu filho, Bento Melo. Yeah. Chega aí, Bento. Grande Bento. Tudo. Tudo ótimo, tudo ótimo. Muito bom ouvir o show ali do cantinho. É? Você quase nunca ouviu, né? Você conhece? Eu gosto pouco ali. O Bento, há muitos anos, acompanha tudo, né? Eu acabei virando um fã também. É? Tava falando, eu já toco faz quase 15 anos por aí, underground e tudo mais, e eu nunca fico nervoso, assim, muito raro. E hoje eu tava tenso ali agora, velho. Puta que pariu, desculpa. Eu também, palavrão. Eu também. Caralho, mas véio. Aqui você mas... tá em casa, pô. Sim, então, mas é louco isso. É meio que, né? Sabe que a gente tava lembrando. Com vocês, né? O acústico de 97, que a gente fez uma turnê muito grande, você participava, vocês lembram disso, sim. Né? Turnês pelo Nordeste. A gente viajou duas vezes, dois anos seguidos para o Nordeste e eu levava o Bento. E ele entrava no palco e tocava um pandeiro. É, né? Que a gente tocava de terno e gravata, lembra? Ele tinha um terninho, uma gravatinha, ele ficava com um pandeirinho assim. Ele entrava numa determinada música. Eu lembro... E o Bento, um cara roqueiro e tal, tudo mais, mas... Eu lembro dele pequeno, ele era um garoto sincero, assim, no bom sentido, eu quero dizer, que leva as coisas a sério. Então ele pequenininho, com o terninho dele, com o pandeirinho dele, ele sabia que ele ia entrar naquela hora para fazer aquilo, ele levava aquilo a sério. É muito bacana. Acho que ele entrava na música, não sei se era família, né? Daí, só que eu dava um sinal para ele entrar, e às vezes ele ficava ansioso para entrar antes, ele queria entrar antes, queria tocar, então... Muito bom você estar aqui tocando com a gente agora. Pô, demais. Depois, tipo, 23 anos, mais ou menos, de volta ao palco com vocês. Né? Agora eu fico nervoso. Antes eu ficava ansioso. Que doideira, hein? E a gente tem tocado em casa, né? Eu exatamente. E o Bento. A gente sim, tem feito... eu tenho acompanhado. A gente estava falando em lados B. A gente tem feito umas coisas legais em casa. De lados B, mais pesados, assim. Tem sido muito legal tocar... com o Bento. Sim, porque acho que, né, o João e o José falaram também muito da época, né, que eles nasceram, começaram a acompanhar aqui. Eu nasci a primeira fase que eu me lembro, ter alguma memória, é ali entre o Tudo ao Mesmo Tempo Agora e o Domingo, que é uma coisa mais puxada pro lance que eu acabei seguindo aí pra minha vida de hard rock, o Titãomaquia, principalmente, mas quase heavy, né? Eu digo, o melhor disco de heavy metal em português de todos os tempos. É, legal. É verdade. Você é suspeito para falar. Valeu, Beto, depois a gente te dá aquele. Não, mas é uma grande influência isso, seguir o caminho ainda nisso. Vamos tocar, então. Vamos fazer um som, né? Vamos.
Vai de violão, né, hoje, Bento? De violão, cara. Se ele pegar a guitarra, ele vai roubar meu posto. Isso é uma coisa que tem a ver com o que o Brito falou. Ele falou, não, por que você não toca uma guitarra lá, meu pai perguntou, né? Eu falei, pô, mas vocês vão fazer acústico, por que eu vou tocar uma guitarra, mano? Tipo, por mais que eu também esteja fazendo, não ia caber muito o lance que eu gosto de fazer na guitarra. Então, é legal que a gente tem a oportunidade de ver você tocando violão, sim, que é mais raro, e você, exato, arrebenta. Pô, muito obrigado. Agora eu fiquei feliz pra caralho. Então, vamos, a gente vai fazer também uma música que a gente nunca fez, acústica, né? Vamos aproveitar que o Bento tá aí e fazer duas, exato, logo de cara. Boa. Acho que é a primeira vez, né? Boa. Se não me engano, que a gente vai tocar essa música nessa formação. Sim. É, aí é com vocês. Eu tava preocupado com isso de... Não se preocupe, como é que vai soar aqui no baixolão essa música? Vamos lá. Eu falo pro pessoal de casa, agora fica em pé, né? A gente vai ficar presinho aqui, mas vai lá, essa vai é lá. Boa, hein? Yeah! Aliás, é a primeira vez que você toca com o Inir. Evento histórico, primeira vez que estou usando isso. Não, mas o Inir, ele cobra um preço. Realmente, as dicas de vocês são muito valiosas desde sempre. Essa é uma que vai ficar para a história. Vamos fazer uma do Raul? Bora. É arrumar o Inir aí? Tá quase já. Adoro essa música. Boa. Tô pronto. Mais um rockão aí. Let's go! A solução pro nosso povo eu vou dar.
Negócio bom assim ninguém nunca viu. Tá tudo pronto aqui, é só vir pegar a solução. Nós não vamos pagar nada, nós não vamos pagar nada, é tudo free. Tá na hora, agora é free. Vamos embora, tá lugar pros gringos entrar, e que esse imóvel tá pra alugar. Os estrangeiros, sei que eles vão gostar. Tem um Atlântico, tem vista pro mar. A Amazônia é o jardim do quintal. Nós não vamos pagar nada, nós não vamos pagar nada, é tudo free. Tá na hora, agora é free. Vamos embora, tá um lugar pros gringos entrar, que esse imóvel tá pra alugar. Vai, vai, vai. A solução pro nosso povo eu vou dar. Tá tudo pronto aqui, é só me pegar. Nós não vamos pagar nada, nós não vamos pagar nada, é tudo free. Tá na hora, agora é free. Vamos embora, dá lugar pra os que entrar, porque esse imóvel dá pra alugar. Os estrangeiros, sei que eles vão gostar. Tem um Atlântico, tem vista pro mar. A Amazônia é o jardim do quintal. Nós não vamos pagar nada, nós não vamos pagar nada, é tudo free. Tá na hora, agora é free. Vamos embora, dá um lugar pros que vem entrar, que esse imóvel dá pra alugar. Nós não vamos pagar nada, nós não vamos pagar nada, é tudo free. Tá na hora, agora é free. Vamos embora, dá lugar pros que entrar, que esse imóvel dá pra alugar. Vai, vai, vai. E nós não, não. Nós não, não. Nós não vamos pagar. Absolutamente! Porra nenhuma! Yeah. Boa! Obrigado, muito Bentão. Pô, diria que o Bentão injetou uma energia aqui na gente. É, energia jovem. Muito bom. Pô. Valeu, Bento. Valeu, Bento. Mário, Brito, Betão. É nóis. Muito legal, os filhos representando todos os filhos aqui também, Joaquim, a Diana, meu neto Pedro. E maravilha, todos os... tem meus netos também, Francisco e Antônio, todo mundo presente. Então agora, né, pra gente recuperar o fôlego, vamos cantar uma juntos, eu quero ouvir vocês aí de casa também. Vamos lá, maestro. Você apareceu do nada e você mexeu demais comigo. Não quero ser só mais um amigo. Ah, você nunca me viu sozinho. E você nunca me ouviu chorar. Não dá pra imaginar quanto é cedo ou tarde demais pra dizer adeus, pra dizer jamais. Ah, é cedo demais pra dizer adeus, pra dizer jamais.
Às vezes fico assim, pensando. Essa distância é tão ruim. Por que você não vem pra mim? Eu já fiquei tão mal sozinho. Eu já tentei, eu quis chamar. Não dá pra imaginar quanto é cedo ou tarde demais pra dizer adeus, pra dizer jamais. Jamais é cedo. Mais pra dizer adeus, pra dizer jamais. Dizer adeus, pra dizer jamais. Vamos lá, todo mundo. É cedo ou tarde demais pra dizer adeus, pra dizer jamais. Jamais, jamais. É cedo ou tarde, tarde demais. Valeu! Boa, boa, muito lindo. Nossa. Pra finalizar? É meio louco, né? Porque a gente tem que se aplaudir, né? Ficar se elogiando. Mandou bem, não mandou bem. O artista precisa de aplauso, gente. Cara, o artista fica solitário, né? É, mas ó, antes de acabar, queria agradecer muito toda a equipe, todo mundo que trabalhou para essa live se realizar, porque realmente é um momento que isso aqui é muito importante para a gente, para quem está assistindo. A gente está muito feliz. Essa ideia da gente homenagear aqui os pais, trazer nossos filhos, a gente se reencontrar, todo mundo, a equipe, o pessoal do Teatro Bradesco, da Opus, muito obrigado. A gente está muito feliz de estar aqui. Isso, e agradecer especialmente a não só a nossa equipe aqui que está fazendo esse trabalho todo, como todas as equipes dos teatros, da música, do cinema, todos eles que estão, como nós, em casa, não podendo trabalhar, fomos os primeiros a parar, né? E talvez os últimos a voltar. Com certeza, né? À estrada. Então, uma homenagem a todos eles, através aqui do nosso show, da nossa live. E obrigado à nossa equipe que está aqui presente fazendo o melhor que eles podem. Muito obrigado. Vamos nessa, Brancão. Chama mais aí. Um acústico. Rock and roll, né? Né? Bom, depois dessas últimas, bom, deu uma serenada. O prazer a Deus foi para dar uma respirada. Foi bom. Foi bom, estava precisando respirar. Foi bonito. Vamos lá. Deixa ver suas patas. Ratos.
entre nos sapatos do cidadão civilizado. Pulgas que habitam minhas rugas, oncinha pintada, cebrinha listada, coelhinho peludo, vou se fuder. Porque aqui na face da terra só bicho escroto é que vai ter. Bichos escrotos saiam dos esgotos, bichos escrotos venham enfeitar meu lar, meu jantar, meu nobre paladar. Bichos, baratas, desfez suas patas. Ratos, entre nos sapatos do cidadão civilizado. Pulgas, que habitam minhas rugas, oncinha pintada, zebrinha listrada, coelhinho peludo, vão se fuder. Porque aqui na face da terra só bicho escroto é que vai ter. Coisa diferente, hein? Nem sei o que eu tô fazendo. É muito bom isso aí. É divertido, pelo menos. É muito bom. Ficou legal na gravação que a gente... Já lançamos essa música, né? A gente lançou no EP2, né? Sim, sim. Ficou bem diferente, meio uma coisa meio jazzística, assim, legal, né? Lá funcionou bem hoje, eu não sei dizer, mas acho que sim. É, mas aqui a gente tá curtindo ao vivo aquela gravação... A gente está fazendo, nesses EPs, para quem não sabe, a gente está lançando, são três, a gente está fazendo versões acústicas, assim, mas totalmente diferente do original, para não justamente ter um dado, um ingrediente um muito diferente, novo, né? Um sabor novo, porque os clássicos são os clássicos, então claro. Aqui... E a gente está se arriscando e você só consegue fazer coisas bacanas e diferentes correndo algum risco. Então, assim, sendo honesto, nem sempre acertamos, claro, mas algumas vezes sim. Então, a gente optou por arriscar, até porque muitas das coisas que a gente fez relevantes foi correndo grandes riscos. Assim, quando a gente fez o Cabeça Dinossauro, todo mundo achou que a gente estava louco. Quando a gente fez o acústico, acharam como vocês, uma banda com 8 caras gritando e riffs de guitarra, falando coisas veementes... Vamos fazer um disco acústico? Bom, então acho que talvez quando a gente mais se arriscou foi quando a gente teve, assim, melhor, assim, o resultado mais... Surpreendente, né? Intenso, né? Intenso, então a gente se acostumou a isso. Até a própria ópera, que foi o trabalho que a gente fez antes desse trio acústico, é um projeto que a gente adora, um projeto ousado, uma história que vale a pena... Todo mundo conhecer, são 12 flores amarelas, são
25 músicas contando uma história totalmente diferente de tudo que a gente já fez. É esse sucesso artístico para a gente é sempre foi mais importante do que o sucesso comercial. Óbvio que uma coisa pode acompanhar a outra, mas eu acho que o exemplo da ópera rock é clássico, porque eu acho que é um grande disco, é um grande projeto que ainda não é tão conhecido quanto mereceria ser. E será, né? Ainda. Sim, sim. Nunca se sabe, né? Então vamos fechar em grande estilo. Vamos deixar essa música para final, né? Depois de ter gritado e relaxado tudo o que podia. Agora uma música que não é nossa, mas eu acho que é como Aluga-se, é uma música da qual a gente se apropriou. É um grande clássico composta pelo Erasmo e Roberto Carlos, um clássico da música popular brasileira. Mas eu acho que a nossa versão foi marcante e relevante, assim como a do Aluga-se. De certa maneira, não quero ser pretencioso, mas a gente resgatou essas canções que são importantes, sim, mas estavam um pouco esquecidas e elas viraram grandes hits na nossa voz, na nossa interpretação, na nossa gravação. E, obviamente, já eram grandes canções antes disso, mas queria agradecer aqui ao Roberto Erasmo e ao Raul Seixas por tudo que eles fizeram. São espécie de pais também. Com certeza, pais nossos. Vamos tentar tocar essa aqui? Vamos. Vai, Mário, puxa bem para trás, tá? Foi um pouquinho demais, vamos lá. Quem espera que a vida seja feita de ilusão pode até ficar maluco ou morrer na solidão. É preciso ter cuidado pra mais tarde não sofrer. É preciso saber viver. Toda pedra no caminho você pode retirar. Numa flor que tem espinhos você pode se arranhar. Se o bem e o mal existem, você pode escolher. É preciso saber viver. É preciso saber viver. É preciso saber viver. Feita de ilusão, pode até ficar maluco ou morrer na solidão. É preciso ter cuidado pra mais tarde não sofrer. É preciso saber viver. Toda pedra no caminho você pode retirar. Numa flor que tem espinhos você pode se arranhar. Se o bem e o mal existem, você pode escolher. É preciso saber viver. É preciso saber viver. É preciso saber viver. É preciso saber viver. Saber viver. Preciso. É preciso.
Terminamos. Terminamos. Vamos chamar nossos filhos ao palco para a gente fechar aqui em grande estilo. Sim, sim. Muito obrigado, gente. Foi uma noite realmente muito legal. Foi diferente. Diferente de tudo que a gente já fez e especialíssima, com certeza. Olá. Olá, chegamos. A gente não ouviu nada que vocês falaram agora, mas aposto que foi incrível. Legal. Bom, cada... Bom, já é. Yes.